Olá, meus irmãos, desejo que todos estejam em paz, na paz de Jesus Cristo. Irmãos, eu vou hoje falar sobre uma receita de bolo. <laughs> pois é, uma receita de bolo. E esta é o atendimento a um pedido de uma irmã da Igreja Cristã Maranata. Foi ela que nos sugeriu e pediu para que nós pudéssemos apresentar uma receita de bolo. Eu vou mostrar para vocês, mas antes eu preciso é, agradecer a todos os irmãos, se vocês é, observaram, esse canal, Solon Pereira, é um canal que a gente fala livremente, não tem edição, a gente conversa muito aqui, fazemos comentários, comentamos os seus comentários também, e isso gera uma interação muito boa, tanto é que o canal, ele normalmente ele alcança um número de visualizações que é muito próximo ao número de inscritos, o que é incomum. Normalmente um canal ele tem 10 mil inscritos, por exemplo, o canal Maranatanatma, e ele chega aí a, um, a 20% de visualizações do número de inscritos. É o normal, é o padrão. Né? Considerando que você tem é, no canal Maranatanatma, por exemplo, a metade das pessoas que assistem, nós temos como ver isso né, no, nas estatísticas, metade das pessoas que assistem os nossos vídeos, eles não são inscritos. Entenderam? Então tem umas coisas que são bem interessantes. E este canal, Solon Pereira, ele, apesar dessa informalidade, uma coisa interessante deste canal é que ele tem uma quantidade de visualizações que é muito próxima à quantidade do número de inscritos. Eu não sei explicar isso, não sei o porquê, mas me parece que é exatamente pelo fato desta interação. Interação das pessoas. E, e inclusive, não sei se vocês sabem. Mas o seu comentário ele é um modo de você promover a libertação de outras pessoas. Então por quê? Porque quando você comenta, quando você curte, independentemente se o seu comentário é uma crítica ou é um, uma manifestação de apoio, ou qualquer que seja o seu comentário, ele, o YouTube considera que isso é uma interação ou seja o vídeo ele está produzindo uma interação e o YouTube o algoritmo do YouTube entende que isso é de algum modo relevante ainda que seja uma quantidade grande de pessoas criticando é interação para o YouTube então não interessa se é like ou se é dislike isso para o YouTube é interação então o que o YouTube faz ele vai é, distribuir este vídeo para todas as pessoas que por exemplo colocaram lá na sua busca, na sua pesquisa, ou mesmo que foram direto e, e acessaram um vídeo do canal da Maranata. Então, por exemplo, um membro da Maranata que é muito obediente, né, já ouviu o Gilson falando que não pode assistir vídeos que não seja um da Maranata, que não pode assistir vídeos desses outros canais que criticam a Maranata, mas essa pessoa muito certinha, muito obediente a Geduti, obediente ao Gilson, ele vai assistir à Escola Bíblica Dominical. Né? Então ele já assistiu. Então, quando ele assiste o vídeo da Escola Bíblica Dominical ou qualquer vídeo da Maranata, o YouTube entende: olha, ele tem interesse pelo assunto maranata. Entenderam? Aí o que, que o YouTube faz? os nossos vídeos que tem uma boa quantidade de interação, que o YouTube entende então que é relevante, ele coloca lá nas sugestões de vídeo para a pessoa da Maranata. A pessoa, ela é uma pessoa obediente, ele obedece Gildultilho, obedece Gilson, tudo certinho mas aí de repente aparece um vídeo lá e eu não eu evito até de colocar títulos que sejam provocativos eu sempre procuro colocar um título que corresponda realmente ao assunto do vídeo mas às vezes o título é lógico que ele fica um pouco provocativo e a pessoa ela fica né o ser humano é assim né ele fica lá com aquela curiosidade eu clico eu não clico eu acesso não acesso eu vejo não vejo pecar né vou desobedecer Gedoti. Mas muitas pessoas acabam clicando e assistem os vídeos. Resultado disso é como eu falei, por exemplo, no canal Maranata Anátema, 50% das visualizações são de pessoas que não são inscritas, ou seja, provavelmente são membros da Igreja Maranata ou pessoas que já estiveram na Maranata, mas que não têm interesse em acompanhar os assuntos do nosso canal, mas assistem e acompanham os vídeos. As estatísticas dizem isso. Então, quando você comenta no canal, quando você dá like, dislike, o que seja, o vídeo pode ser distribuído para uma pessoa, mesmo lá, aquele servo obediente de Gedeuti, né, que faz tudo que Gedeuti manda, que faz tudo que Gilson manda, mas de repente ele vê um título lá, fica com aquela curiosidade, clica e assiste. E isso pode ser libertador. Por quê? Porque nós acreditamos sim que muitas pessoas foram libertas. Da, dessa rede né, que é, envolve, prende a pessoa e impede a comunhão com o corpo de Cristo. É, muitas pessoas foram libertas por assistir alguns vídeos apenas do canal. Tá certo? Recentemente eu me encontrei com uma pessoa é, na rua. E, e, e era uma pessoa que era um homem muito ali muito é, compenetrado muito é, que seguia muito bem as regras já foi inclusive é, ovelha da igreja em que eu era pastor na Maranata eu inclusive era o pastor quando a, hoje a esposa dele se converteu e eu percebi que ele é, começou a raciocinar e a pensar depois que ele começou a assistir algumas coisas da internet e especialmente da, das críticas que são feitas por, por meio dos nossos canais e de outros canais que trazem é, a crítica sobre doutrinas e práticas da Maranata. Então, irmãos, você está sim contribuindo. Então, não é, isso não é um trabalho é, que nós fazemos. Né? Nós, eu, Roseli, Joaquim, é, José Ricardo de Souza e outros irmãos né Júnior Magalhães Rodrigo tem dois Rodrigos né tem um, um Rodrigo do dos Sobreviventes Maranata tem o, o outro Rodrigo também que eu, eu me esqueci o nome ele é de Vitória também é, ele tem um, um canal também então são muitas pessoas que têm canais hoje né o, o a Joyce com o Danilson então, muitas pessoas que têm canais. Então, mas eu não estou me referindo a essas pessoas que têm canal somente. Você que está comentando, você que está acompanhando, você que está assistindo, você que está curtindo e você que está também dando dislike, você que está criticando, você também é importante nesse processo. Você está contribuindo, colaborando para a libertação de pessoas. Então, entendam isso. Né? Então, ah, você está se promovendo? Não, nós temos uma participação. A nossa participação ela seria infinitamente menor se não fosse a sua participação. Então, você que está aqui comentando, curtindo e participando, é, nós não teríamos o alcance que temos se não fosse você, tá bom? Nós somos gratos, somos gratos sim, né? nós entendemos a sua importância e, e agradecemos a sua participação, de coração tá? Então esse é um trabalho conjunto, feito a muitas mãos, há muitos cliques e há muitas digitações. Então, muito obrigado. E eu vou mostrar para vocês, por exemplo, como um videozinho simples, um vídeo que, né, que a Roseli gravou para comentar como ele pode gerar interação. Interação e isso é muito importante. Vou mostrar aqui o vídeo que a Roseli gravou, acho que foi anteontem. Então, esse vídeo que a Nilzy Freitas, fala sobre jurama gueiros. Ela estava apenas comentando um comentário da Neuzi e de outras pessoas, uma coisa muito simples e despretensiosa. Mas vejam a quantidade de interação de um videozinho desse. Então, está aqui, ó, Eni Machado, muito obrigado, irmã Eni. Ela diz: Deus abençoe o seu trabalho, irmã Roseli. Temos aqui a Joyce roquini do canal Gospel Shorts Filmes. Uma das pessoas que está aí dando a cara para bater, que está lá com um canal também, e que, e que tem coragem de, de fazer este trabalho, de se apresentar. Então, parabéns, Joyce Roquini, muito obrigado pelo apoio. Né? Então, ela diz, paz, irmãos. A Seila Rosa, sempre comentando no canal, vejo sempre a Seila comentando nos nossos canais, e ela participa, a Neuzi tem razão, a Jureminha surgiu como num passe de mágica, e já chegou usando o púlpito como se fosse a rainha do pedaço, tal pai, tal filha. E é verdade, né? A gente tem que reconhecer que a Seila ela, ela sabe do que está falando, né? Exatamente o que aconteceu. Temos aqui, a Maria de Lourdes... Alves, gente, essa pregação da Jurema sem comentários, é óbvio que ela nem sabia o que estava falando. Acredito que sim, Maria de Lourdes. Acredito que ela recebeu aquele scriptzinho também e foi lá, ela é uma pessoa inteligente, a Jurema, a Jurama, né? Ela é uma pessoa inteligente, é uma médica, é uma pessoa que tem uma boa capacidade cognitiva de raciocinar e de ler um texto e de entender. Eu acredito que ela simplesmente está seguindo aquele scriptzinho, ela tem bons motivos para fazer isso, não é verdade? Então, é isso aí. Olha, a ceila Rosa de novo. Cuidado, você também, Leni. O GG vai te excomungar se descobrir que você está assistindo a este canal. É, é verdade. Tem então, algumas pessoas aqui, eles nem sabem que eles estão contribuindo com o canal. E se descobrirem realmente, vão ter problemas, hein? É verdade a Ana Pitangui, olha só, a Ana Pitangui é uma prova daquilo que eu falei sobre o seu comentário produzir é, uma distribuição do vídeo que pode alcançar pessoas que nem foram lá, não foram lá consultar Solon Pereira, Maranata Anatma, eles não foram, eles receberam o vídeo. Olha só o que, é que a Ana Pitangui diz: a paz irmã Roseli Roseli, parabéns pelo seu trabalho e do seu esposo, Pastor Solon. Descobri o canal de vocês na madrugada do dia 28 de junho de 2022, ou seja, bem recente, né? Mais ou menos às 3h30, de madrugada. Então ela diz assim: ó, congregava na seita Maranata desde 17 de agosto de 2019. Graças a que não me converti nessa seita da Maranata. Por isso foi mais fácil eu entender o vídeo no canal Maranata Natma com o título é, quem é o palhaço? E eu assistindo o vídeo, me lembrei nitidamente da fala do GG, porque eu estava presencialmente no templo onde eu congregava até assistir o vídeo da EBD da Igreja Cristã Maranata do dia 12 de junho de 2022. E me lembro que saí do templo logo após a EBD muito triste porque não tinha conseguido responder a pergunta número 7. E ainda fui humilhada pelo presidente da Maranata, e tive que ficar assistindo esse homem humilhando as outras pessoas. Pastor Solon, um parabéns mais uma vez. O vídeo ficou ótimo, inclusive enviei para o pastor da igreja onde eu congregava e ele até hoje não deu retorno. <laughs> Você é corajosa, hein, Ana? <laughs> enviei também para um irmão um diácono e ele enviou um texto enorme, me repreendendo. Um diácono obediente, não é verdade? Eu estou me referindo, né? É, congregava, porque desde o dia 28 de junho deixei de congregar na Seita Maranata. Sou grata a Deus. E ao canal de vocês. Me informei com pessoas entendidas, inclusive pastores, e os mesmos confirmaram que a ICM é realmente uma seita. Obrigado por não serem covardes, Pastor Solon e irmã Roseli. Deus continue abençoando a vida de vocês com sabedoria, coragem e muita saúde, Vila Velha Espírito Santo. Então vejo, muito obrigado, Ana. Nós ficamos muito felizes com a sua libertação e você então aqui também é a prova da importância dos vídeos circularem e serem distribuídos tá certo muito obrigado Joyce Roquini novamente olha porque ela é filha do dono da obra <laughs> é isso mesmo Joyce Lecemolás Molas, mais um vídeo em prova da verdade obrigado Lecemolás eu sempre vejo também Lecemolás comentando no canal é, Clarice Dimas, uma pessoa também que faz sempre comentários e excelentes comentários, diga-se de passagem. Obreiro da ICM, cuide da obra que o vizinho cuida da tua mulher. Olha, a Clarice, ela é, é um, parece ser uma brincadeira, mas é sério. Né? Isso é importante. É importante que o casal esteja junto, participando de tudo junto. Esse negócio do marido ficar para um lado e a mulher ficar para o outro, isso gera desassistência, isso gera uma uma separação, é, embora estando unidos, uma separação do canal. Isso enfraquece o relacionamento e isso é lógico, um, um, um relacionamento enfraquecido por exatamente por falta de tempo, por falta de cuidado, por falta de respeito, por falta de interação, por falta de participação juntos, um relacionamento enfraquecido, ele é realmente ele é uma porta aberta para todo tipo de situação que é prejudicial ao matrimônio, tá certo? Então a Clarice realmente tem razão, apesar de parecer ser uma brincadeira, mas não é, é sério. Nosso irmão aqui, ó, Guerreiro Joaquim Wallace de Souza, estamos juntos. Obrigado Joaquim, estamos juntos mesmo. Joyce Roquini novamente, estamos juntos. Seila é, Rosa aguardando, nem as, antes de ser publicado. Seila Rosa, Maria Margarida te aconselho parar de assistir o canal. GG vai brigar com você, vai te excomungar. É verdade. Se eles souberem que você é membro da Maranata está assistindo esse canal, você vai ter problema. Joaquim de novo, olha, tô na tocaia. <laughs> Obrigado, Joaquim. Sueli Bernardo. A mulher nunca deu as caras, agora caiu de paraquedas na reunião de senhoras. E ela dá até risadinha aqui, né? E é verdade, né, Sueli? Uma pessoa que era totalmente desconhecida, de repente está lá no púlpito sagrado da Maranata. Joyce Roquini novamente, dali da obra. Seila Rosa, excomungar, eles acharam interessado. Então, irmãos, tudo isso é interação, tá bom? Não interessa, se foi, só colocou lá, né, uma, duas palavrinhas, isso é interação. Gospel shorts, filmes. Olha o Danilson aqui, ó. Danilson, obrigado. Um abraço, meu irmão. Joaca, fica só tu caiando, né? Tá conversando. E é interação, e vejam que tem resposta. Eu estou mostrando um videozinho simplesinho, a quantidade de interações. Ana Lúcia Silver Ribeira, esse é o comentário que eu queria destacar hoje com vocês. Olha, tem mais aqui para baixo. Olha a quantidade de comentários, tá bom? Mas vejam só o que, é que aconteceu. A Ana Lúcia, ela fez ela, ela fez um comentário no canal e ela gerou, a Ana Lúcia gerou diversos comentários. Então vejam que mesmo uma pessoa que ela simplesmente está querendo criticar, simplesmente está querendo xingar, ela pode ser uma pessoa que gera interação e promove o canal mesmo sem querer. Então o que a Ana Lúcia disse foi o seguinte: todo esse suspense para falar da jurama dona Roseli. Gaguejando, esculachando quem fez é, comentários que não, é, não te agradaram, né, Ana Lúcia? Saiu da Maranata, mas a Maranata não saiu de você. Um fracasso esse seu canalzinho. Manda receita de bolo que será mais proveitoso e continua assistindo os vídeos da Maranata. Ana Lúcia, você não faz ideia de como esse seu comentário ajudou o canal. Veja só, vou te mostrar. Olha só, você fez um comentário que você queria simplesmente ofender, né? Você não está interessada em falar sobre a tamareira, falar sobre os carros ferrados, você não está interessada em falar sobre as frutas cítricas, você não está interessada em falar, afinal, se havia, a, a se a irmã era. era a Débora era guerreira ou se não era guerreira, você não está interessado em falar da Jael, não, você simplesmente queria ofender a Roseli e ofender o trabalho que nós estamos fazendo, né? Nos, nos ofender. Mas veja como você ajudou o canal. Olha a quantidade de interações que você gerou. Então tá aqui, ó. 16 respostas. Então nós temos a Nádia Cristina, que disse assim: Senhora, procura um serviço para ocupar o seu tempo. Eu não sei a quem a, a Nádia Cristina está se referindo. Provavelmente a Roseli gerou interação. Obrigado, Nádia. Que Deus te abençoe e muito obrigado por cooperar com o canal. Temos aqui a Cláudia Santos. Gostei, né? Até aplaudindo aqui. Quero a receita de um bolinho... Para acompanhar com um cafezinho, enquanto assisto os vídeos e abro bem os meus olhinhos. <laughs> Ainda é poeta, Cláudia Santos, né? Então vejam só, muito obrigado, Cláudia Santos. É, eu sei que parece ser uma brincadeira, mas isso é sério, isso é útil. Né? O canal está sendo promovido dessa forma. Clarice Dimas, sucesso mesmo é a igreja do Sansão. A igreja do mistério, né? Mistério. Aqui é a Clarice. Gerando interação. Obrigado, Clarice. Maria de Lourdes Alves diz assim: sim, a receita de bolo será mais proveitosa para a irmã preparar um lá na cozinha do Manaim e depois servir os pastores. Ou seja, percebam como a mensagem que a Roseli está trazendo, essa crítica sobre a exploração da boa vontade das mulheres. Que muitas vezes estão ali servindo só de copeiras, de arrumadeiras, de é, pessoas de limpeza, sem receber absolutamente nada pelo trabalho, porque a igreja não paga esse tipo de serviço, mas explora muito as irmãs, e depois não trata adequadamente as irmãs, não valoriza como deveria ser valorizadas as irmãs. É uma crítica que a Roseli faz, e isso dá resultado. Olha só, a irmã está se referindo exatamente a essa questão. Você fica lá limpando alojamento, limpando casa de, de Gedelti no Manaim certo e achando que está fazendo isso para Deus. Então é isso mesmo, Maria de Lourdes. É, Lecemolás diz assim: agora não preciso opinar sobre o canal, mas já que você quer receita de bolo, pode procurar lá na Copa dos Pastores do Manaim Lá tem confeiteirei, lá tem confeiteira assalariada, só para fazer bolos e pão de queijo para os pastores da cúpula tomar café especial, longe do rebanho. Dão aula no seminário e no intervalo não querem ficar no me. Eu nem entendi, né? Mas a... alguém deve entender aqui. Ele é, ele só começou aqui a, a frase e não concluiu, né? Mas imagino que as pessoas devem saber o que é. Muito obrigado, Lessê É exatamente isso. Vamos lá, Clarice Dimas, de novo. Olha, Amada, aproveitando, conta pra gente. Os líderes já foram absolvidos dos processos criminais que respondem? Ou estão fazendo manobras judiciais até prescrever tudo? Então, ó, Clarice sabe das coisas, viu? Inclusive, Clarice, é importante a gente lembrar que nenhum centavo desse dinheiro que foi desviado voltou para a igreja, ou seja, o seu dinheiro foi roubado, tá bom, irmãos? E a igreja, inclusive, na época do processo administrativo, abriu lá né, um processo para poder é, ver ressarcido dois milhões de reais que eles próprios constataram que foi desviado ali pelos membros da cúpula. Então, o próprio processo administrativo da Igreja Maranata confirmou que o dinheiro foi roubado ali dentro da cúpula. E fizeram este processo para tentar recuperar 2 milhões. Cadê os 2 milhões? Cadê os, é, Vocês conseguiram recuperar o dinheiro? Por que vocês não contam para os membros da igreja o resultado desse processo? Não é interessante isso? Pois é, mas os membros não precisam saber de nada. Os membros não precisam ter o dinheiro de volta, porque afinal quem cuida de tudo, e quem manda em tudo é o GDT e é ele que diz o que tem que ser feito, o que não tem que ser feito e você não merece nem satisfação e nem prestação de contas. Essa é a verdade. Parabéns, Clarice, pelo seu comentário. Então temos aqui Maria de Lourdes Alves novamente. Ela diz o seguinte: Clarice Dimas, agora é a igreja sacerdotal, igreja do mistério é coisa do passado. Agora, realmente, agora o Gedeuti saiu com esse negócio de igreja sacerdotal. Né? Vai sempre inovando. Maria de Lourdes novamente diz o seguinte: Lê-se Moulas, Moulas. Quem sabe passaram a servir o bolo no café da manhã ao invés de pão com banha no Manaim? Eu nem sei se estão fazendo isso lá, né? Mas a Maria de Lourdes deve saber. Lessê Moulas diz o seguinte. Maria de Lourdes Alves, exatamente. No meu tempo, ao término do seminário, os irmãos saíam tomando potinhos de iogurte. Me disseram que agora já ganharam até banana prata verde. Ó, oh, eu nem sei disso não, hein? Lece Moulas diz o seguinte: Clarice Dimas, cadê a tal Ana Lúcia para responder? Sumiu de fato. Olha só, Ana Lúcia, você ajudou o canal. Você promoveu um monte de comentários aqui. Mas você não voltou aqui, mas a Roseli vai te responder também. Olha só. Então aqui que eu queria chamar a atenção. Aqui está Ana Lúcia a receita do bolo da quinta medida, já que você quer que o canal seja transformado num canal de culinária, e a gente tem que fazer aquilo que a gente sabe fazer, né? Então nós vamos aproveitar a sua ordem e a Roseli vai trazer então uma receita de bolo para você. Então vamos lá? Roseli diz o seguinte: "Caríssima irmã Ana Lúcia, Atendendo ao seu pedido, aqui vai uma receita de bolo: seis ovos batidos com muita revelação, uma xícara de jejum dormindo, uma xícara de bibliomancia, uma xícara de visões do Marcelo Ferreira. Eita glória, né? Junte umas folhas de raiz de amargura do Luiz Eugênio, ou especialista. Especialista Luiz Eugênio, né? uma pitada enorme de doutrina além da letra, bata tudo no liquidificador e deixe assar por 53 minutos. Lembrando que cada minuto corresponde a um ano, ou seja, tudo isso aí já está né, há quantos anos né, sendo revirado para poder formar este bolo da quinta medida. Pronto! Está aí, a Seita ICM. Sirva, né? É o bolo da seita, né? Sirva com muito mistério e cuidado com a indigestão. Lembre-se que esse é o bolo da Quinta Medida. Então, olha só, se a Ana Lúcia queria uma receita de bolo, né? ainda tem mais comentários. Viu? Ana Lúcia, muito obrigado! Você ajudou bastante o canal. E se você queria uma receita de bolo, está aí a receita do bolo da Quinta Medida. Aproveite! Né? Se você é membro, saboreie este bolo, ok? E aos demais que já não querem mais esse bolo, preferem né, o Evangelho, que Deus abençoe a todos, fiquem na paz do Senhor Jesus e até o nosso próximo vídeo.